tinha esse negocinho. Obrigada. E quero aquele tubinho de queijo. É de presunto. Ah, de presunto. Quantos? A porção de sempre, 5. Obrigada. Que delícia. Oi, Piu, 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 Piu também veio na cafeteria. Vamos ganhar um biscoitinho aqui. Eu gosto. Não cai não? Você quer mais? Estou satisfeita, obrigada. Esse outro cliente aqui faz sujeira, olha. Oi? Devia ter um pano de limpeza nessa cafeteria. Pega um paninho lá da gaveta.
A menina saiu de bicicleta e esqueceu de fechar. Não me pica não, Piu-Piu. Ai, Piu-Piu, você quer carinho ou não quer? Tchau, Piu-Piu. Tchau, Piu-Piu.